Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal As 300 Raposas. É isso mesmo, aqui é As 300 Raposas. E nós estamos mais uma vez aqui na natureza. Nós estamos aqui do lado de uma estrada de ferro. Aqui para baixo, nessa direção aqui, ó, é uma estrada de ferro. Deste lado da estrada de ferro é o bairro Tatuquara. E do outro lado da estrada de ferro, se eu não estou enganado, ali é o SIC. Olha só, chegou o trem, então isso é muito importante. Vou falar rapidamente agora a escolha do local. Isso, você tem que escolher o local, pode ser um trem, pode ser um cachorro latindo. É, isso é publicidade para o canal, publicidade, isso é publicidade para o canal. Eu vou falar rapidinho. Se inscreva neste canal As 300 Raposas, aproveite, que é a série Quero Ser Youtuber. E agora? Quero ser Youtuber. E agora? Dá para ganhar dinheiro no YouTube? Dá. Dá para ganhar dinheiro? Sim, dá. Eu vou falar isso depois, tá ok? Eu tô do lado de uma estrada de ferro e está vindo um trem, é isso mesmo. Aqui é o Tatuquara, ali é o SIC. Reforcei isso, eu reforcei propositalmente. Tá vendo como é verdade? Tá vendo? Você tem que ser verdadeiro, você tem que ser verdadeiro. Não só nas redes sociais, não só no YouTube, mas também na vida real. É isso mesmo, seja verdadeiro, verdadeiro em todos os seus atos, em tudo que você faz. No trabalho, em casa, na academia, nos negócios, seja sincero, seja verdadeiro. É uma melhor dica de hoje para você que quer ser youtuber. Quero ser youtuber, e agora? Quero ser youtuber, e agora? Lá vem o trem, já tô vendo ele, já tô vendo ele. Vamos lá ver o trem? Vamos ver o trem? Agora eu vou carregar o celular, eu vou te mostrar o trem que tá chegando ali, ó.